Pega mel pra tomar banho, pega. Vem, mel. Quer banho, filha? Banhinho? Não, né? Vamos morder? Banho. Vem, meu mel, tomar banhinho. Bora, mel, vem. Banho, mel. Vem tomar banho, tá suja. Vamos tomar banho. Banhinho, vem. Tomar banho. Mel. Tomar banho, mel. Mel. Mel, vamos tomar banho. Vem, mamãe pega pra tomar banho? Pega ou vai me morder? Mamãe pega você pra tomar banho? Bora, banho. Quer tomar banho? Uai! Eu queria você me morder. Mel, vou tomar banho. Banho. Banho, vamos tomar banho, bora. Vem, tomar banho, agora. Na hora de tomar banho. Vamos tomar mamãe. Bora. Vem. Banho. Banho, meu filho. Vem. Vem. Vamos tomar banho, meu. Vamos tomar banho. Vai. Banho. Banho. Quer não? Quer não? Ui. Mel, vamos tomar banho, meu mel. Vem. Mel, banho. Ui. Ui. Mel, tá na hora do banho, mel. Tomar banho. Banho. Vem. Vem, meu mel. Tomar banho. Vem. Mel, vamos tomar banho. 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 Olha, gente, não tá morrendo. Pode tomar banho. Mel, vamos tomar banho. Vamos tomar banho. Vem. Tomar banho. Bora tomar banho. Bora. Uma banhinha, vem. Vem. Ah!
Banho. Banho, vem. Vem, mamãe, tomar banho. Vem. Vem. Banho. Toma banho, vem. Banho, vem. Bora, meu filho, banho. Vem. Banho. Vem, banho. Banho. Vem, banho. Vem. Quer não? Vamos tomar banho, vamos. Tá suja. Mel tá suja. Vamos tomar banho, meu. Cadê o banho da Mel? Vem. Banho. Ela tá brava. Quer ficar suja, né, Mel? Vamos tomar banho, vem. Vem, meu Mel. É, vamos tomar banho, tá suja. Banho, vamos. Bora tomar banho? Mãe pega pra tomar banho?